Olá, sou a professora Janete. Sejam bem-vindos para mais uma aula, uma videoaula nossa. Módulo 14, que vocês têm no material didático de vocês. E hoje, nessa aula, nós não vamos trabalhar nem produção de texto, nem leitura. Nós vamos trabalhar gramática, estudo da língua. Orações coordenadas. O que será orações coordenadas? Bom, primeiro, para a gente saber que o que são orações coordenadas, temos que saber o que são orações. Orações, para ser oração, toda oração, exigentemente, tem que haver um verbo. Então, se eu tenho duas orações, eu tenho dois verbos. Se eu tenho três orações, três verbos e, consequentemente. Então, vamos lá. Leia o poema Nós e Nós. Depois, observe que na primeira estrofe, os versos são formados por orações coordenadas. Nós saem de Sagres e deixam infantes, partem de pontos e deixam mortos, sangram amores e rumam ao longe. Singram, águas salgadas, algas sargaças e poucos nós, lonas e telas, pranchas e cascos, cordas e cabos, margem e puxam, fazem e desfazem nós. Infante, naus, são as embarcações, Sagres é a localização de onde eles partem. Infante, em Portugal e na Espanha, era o filho dos reis, mas que não possuía o trono, não era herdeiro. Algas sargaças, tipo de um arbusto. Qual é o número de orações na primeira e na terceira estrofe? Orações. Diga como você pensou para reconhecer essas orações. Coordenação. Então, nós vamos entrar na palavra. Saber o que significa coordenação. Orações coordenadas. Coordenadas. Em gramática, coordenação é um termo da sintaxe. Sintaxe, já expliquei para vocês, que é a relação de um termo com o outro numa oração. Não são independentes. Diferentemente da morfologia, que é analisado linha por linha, palavra por palavra. Na sintaxe, há todo uma rede de palavras que tem ligação uma com a outra. Daí ser definida como um processo sintático entre unidades, que podem ser palavras, sintagmas, frases e orações. Nestas aulas, vamos examinar apenas um tipo de unidade, a oração. Sintaxe, como eu havia falado, é a parte da gramática que estuda as relações entre as palavras na frase. O estudo dos termos da oração faz parte da sintaxe. Por exemplo, na frase naus saem de Sagre, olha lá que nós temos um verbo, é uma oração. Saem, que é o verbo sair. A palavra naus relaciona-se com o predicado como sujeito. A expressão de Sagres relaciona-se com o verbo saem. Sair, como adjunto adverbial de lugar. Então, há toda uma ligação. Na frase, naus deixam infantes, a palavra infantes relaciona-se com o verbo deixam, como objeto direto. Tais questões dizem respeito à sintaxe. As orações ligadas por coordenação estão no mesmo nível sintático, isto é, são sintaticamente independentes. Olha essa palavra, guardem, independentes. Vejamos um exemplo extraído do poema em que duas orações estão coordenadas, lado a lado, porém independentes. Naus saem de Sagres. Eu chego aqui e digo para vocês, naus, que é uma embarcação, saem de Sagres. Vocês entendem? Entendem? Não faltou nada para vocês entenderem. Eu posso até acrescentar algo. À noite, saem de Sagres, à noite... Saiu ontem, eu posso acrescentar, mas nesse formato vocês já entendem, é independente da próxima. E deixam infantes, é a minha segunda oração. Por que, professor, é outra oração? Porque eu tenho o verbo deixar. Então vamos lá. As orações coordenadas podem encadear-se por meio de conjunções coordenativas. O que é se encadear? Ligar. Conjunções coordenativas, assim elas são chamadas, as conjunções. Nesse caso, são orações sindéticas, depois vocês vão entender. Por que sindéticas? Sindéticas
porque elas possuem conjunções coordenativas. Assim são chamadas. Então, vamos combinar o seguinte. Orações sindéticas. Sim, sim, elas possuem conjunções. Quando se encadeiam por uma pausa, geralmente marcada por vírgulas, ponto, vírgula, ponto e vírgula, perdão, e dois pontos. São chamadas de orações assindéticas. Bom, agora já mudou a história. Se sindéticas, orações sindéticas, elas, sim, possuem orações, conjunções coordenativas, e as assindéticas, qual a diferença desse A antes? Não possuem conjunções coordenativas. Oração coordenada, assindética. Então, nós vamos começar por aquelas orações que elas não possuem conjunções coordenativas. Leia estes dois exemplos extraídos do conto de Machado de Assis. Depois observe nos quadros a seguir como as orações se articulam. Camilo pegou-lhe nas mãos e olhou para ela sério e fixo. Atente-se para esse E. Camilo pegou-lhe nas mãos, atentem-se para a vírgula, olhou para ela sério e fixo. Eu tenho a primeira oração aqui, ó. Camilo pegou-lhe nas mãos, é a minha primeira oração, eu tenho um sujeito, eu tenho todo um predicado, eu tenho um objeto direto. Minha primeira oração, eu tenho um verbo, é uma oração completa. Ela depende dessa primeira para vocês entenderem? Não, Camilo pegou-lhe nas mãos. O máximo que eu posso perguntar é de quem? De quem que eu peguei? De quem ele pegou as mãos? E olhou para ela sério e fixo. Também essa oração, ela só está ligada pelo E, mas ela é independente da primeira oração. Ela também tem um sujeito, olhou para ela sério e fixo. Quem olhou para ela sério e fixo? Pode ser ele ou pode ser ela. Também tudo que sobra, tudo que me resta após o sujeito, é o meu predicado. Então, são orações coordenadas independentes. E eu tenho a minha conjunção bem no meio, que é o E. Note as características dessas orações. Elas são sintaticamente independentes. Uma não depende da outra para ser entendida. Uma não desempenha função sintática em relação à outra. Função sintática. A segunda oração, olha a característica, a segunda oração, ela está ligada pela conjunção E. Agora veja as características dessas orações. São sintaticamente independentes, uma não desempenha função sintática em relação à outra e são encadeadas por vírgula. Olha a diferença. Camilo pegou-lhe nas mãos, mesma estrutura, sujeito, predicado. Uma oração completa, independente. E eu tenho uma vírgula. Olhou para ela sério e fixo. É a minha segunda oração, também independente. Nesse caso, eu não tenho uma conjunção, eu tenho uma vírgula. Na língua grega, a palavra síndeto significa ligado, ligado a. E o prefixo a quer dizer sem. As orações assindéticas, portanto, assindéticas, são coordenadas sem nenhum conectivo que as una. As orações coordenadas que se ligam por meio de conjunção recebem o nome de sindéticas. Sim, há conjunções coordenativas aqui. Exatamente porque apresentam elemento de conexão, o síndeto. Entendido? Assim se classificam os períodos citados. Então, agora nós vamos fazer as classificações dos períodos. Camilo pegou-lhe nas mãos e olhou para ela sério e fixo. Período composto por coordenação. Olha lá, Camilo pegou-lhe nas mãos e olhou para ela sério e fixo. Composto por coordenação. Eu tenho duas orações independentes aqui, interligadas por uma conjunção. Na primeira oração, que é Camilo pegou-lhe nas mãos, oração coordenada inicial, é a nossa primeira oração inicial. Na segunda, e olhou para ela sério e fixo,
Oração coordenada sindética. Por que, professora, eu vou ter que classificar essa segunda oração de sindética? Porque ela possui uma conjunção. Sindética, sim, existe uma conjunção. Olha o outro período. Camilo pegou-lhe nas mãos, olhou para ela sério e fixo. Período composto por coordenação, que é o que eu havia dito. Primeira oração, Camilo pegou-lhe nas mãos, oração coordenada inicial. Segunda oração, olhou para ela sério e fixo. Oração coordenada assindética. Olha aqui. Olhou para ela sério e fixo. Aqui eu tenho alguma conjunção? Não tenho, ok? E por hoje é só. Acabamos nossa aula aqui. E na próxima aula, nós teremos uma continuação, que são as orações coordenadas sindéticas. Fiquem com Deus e até a próxima aula.